corpo de um homem foi encontrado em um hotel, isso lá em Ceilândia. A funcionária desse hotel, fazendo ali os procedimentos de praxe ali no hotel, verificou a localização desse cadáver já em estágio inicial de decomposição. O representante do hotel informou à Polícia Civil. A Polícia Civil foi até o local realizar todo o trabalho ali de perícia. A funcionária encontrou na tarde do último domingo, estava deitada sem vida em estágio inicial de decomposição. A irmã da vítima, a irmã deste homem, informou que ele sofria de pressão alta, gota, além disso fazia uso de entorpecentes. Ele tinha o costume de se hospedar em hotéis ali na região de Ceilândia e nesses hotéis fazer o uso de drogas. Wagner, agora a polícia tenta identificar o que de fato aconteceu dentro desse hotel. O que causou de fato a morte desse homem? A Polícia Civil investiga todo esse caso, mas no mínimo estranho, porque já estava há alguns dias ali morto, já em estágio inicial de decomposição, e os funcionários, a empresa, a equipe, só foi dar conta da localização desse corpo alguns dias depois. Agora a Polícia Civil investiga todo o caso. Wagner.